was Moses speaking to Israel after he had been vindicated by God by a pillar of fire, and note, he was proven to be God's servant to lead them out. Este foi Moisés falando com Israel depois que ele havia sido vindicado por Deus por uma coluna de fogo e sabia que tinha sido provado ser um servo de Deus para conduzi-los para fora. And before they went into the land, before they entered, Moses said, "Now the words that I have spoken to you, I call heaven and earth to witness against you. If you add one thing to it, or take one word from it, you'll not stay in the land where the Lord God gives you." E antes de entrarem na terra, Moisés disse, "Agora, as palavras que eu lhes falei, eu chamo o céu e a terra para testemunharem contra vocês. Se acrescentarem uma coisa a isto, ou tirarem uma palavra disso, vocês não permanecerão na terra onde o Senhor Deus lhes dá." So say I in the name of Jesus Christ. Don't you add one thing. Don't take put your own ideas in it. You just say what is said on those tapes. You just do exactly what the Lord God has commanded to do. Don't add to it. Assim digo eu, em nome de Jesus Cristo. Não acrescentem nada. Não peguem, ponham suas próprias ideias nisto. Digam só o que foi dito nessas fitas. Façam exatamente o que o Senhor Deus ordenou a fazer. Não acrescentem a isto. He has ever keeps his promise to us, every promise that he has made, he's kept it. Has he told you what would happen? And did it happen? Ele tem sempre cumprido sua promessa a nós. Cada promessa que ele fez, ele cumpriu. Ele lhes disse o que aconteceria e aconteceu. I bring heavens and earth before you today in a challenge. Has God ever said anything that he has not fulfilled and done exactly what he said he would do for us? Has he done it just the way he said he would do it? That's exactly. Trago os céus e a terra diante de vocês hoje em um desafio. Alguma vez disse Deus qualquer coisa que não tenha cumprido e feito exatamente o que disse que faria por nós? Ele não fez exatamente da maneira que disse que faria? É exatamente isso. So will he continue to do it? Just don't add to it, don't take from it. Just believe it and walk humble before the Lord your God. Assim continuará ele a fazê-lo. Somente não acrescentem a isto. Não tirem disto. Somente creiam nisto e andem humildes diante do Senhor seu Deus.